diante de novembro, dia da consciência negra. Solstone Extra verificados. Alisar ou colorir o cabelo, mesmo uma única vez, já danifica os fios. Eu uso um processo exclusivo de queratinização à base de calor. Inspirado em seda e eu criamos uma nova linha de cremes de tratamento com queratinização a frio. Fiz queratina pendente e repara os fios, sem usar o calor. O efeito de queratinização do meu salão, agora na sua casa. É sua última chance de terminar o ano com Corolla na sua garagem. O carro líder de vendas da categoria com uma oferta imperdível. Bate. Bate. Ah, tirei o pau no gato. Mas o gato.